E é isso, como é que vai o seu dia hoje? Graças a Deus. Primeiramente porque Deus está comigo. A musa fitness. O xingar cara a coisa da rua. Como é que foi o seu dia hoje? Bom. De manhã logo cedo. E qual é a sua palavra de fé de hoje? Ou é uma vez por dia, porque você vai ficar cansada. Nunca desistir. Né? Sempre em frente. Sempre persistente, principalmente naquilo que é de Deus, esse sentimento.